Que este momento seja o momento mais sublime do nosso dia, onde nós vamos em busca do nosso eu interior, sentindo toda a luz do Pai que emana de nós. Vamos agradecer pelas bênçãos de realização de mais um culto do Evangelho em nosso lar, contando com a proteção do nosso anjo guardião, dos nossos mentores, buscando no auxílio do Cristo Jesus a oportunidade de trabalho, não só para a limpeza e harmonização da nossa casa durante o culto do Evangelho em nosso lar, mas também evangelizando o nosso espírito, nos propondo a ser verdadeiros testemunhos do Cristo Jesus diante de todos os ensinamentos que nós recebemos durante os estudos que prepara-nos para a realização do culto do Evangelho em nosso lar. Que o passe seja instrumento divino, que o Cristo Jesus, através dos benfeitores celestes, nos abrace, coloque sobre nós as Tuas bênçãos e a Sua luz, que o passe renove as nossas forças, que Ele possa curar as feridas do nosso corpo e da nossa alma. Vamos pedindo a Deus e a Jesus que no momento da imantação da água, que ela possa receber as energias do mais alto, se transformando numa fonte de bênçãos e de luz para todos nós, que assim seja. E prosseguindo com os estudos da obra Pão Nosso, de Francisco Cândido Xavier, capítulo 173. Como testemunhar? Mas, abaixo do título, uma epístola que está no livro de Atos, capítulo 1, versículo 8, diz assim: mas recebereis o poder do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até aos confins da terra. E Emmanuel, através dessa epístola, constitui a mensagem, nos trazendo a oportunidade de refletir. Assim prossegue o benfeitor: realmente, Jesus é o Salvador do mundo, mas não libertará a terra do império do mal sem a contribuição daqueles que lhe procuram os recursos salvadores. O Divino Mestre, portanto, precisa de auxiliares com atribuições de prepostos e testemunhas em toda parte. É impraticável o aprimoramento das almas sem educação, e a educação exige legiões de cooperadores. Contudo, para desempenharmos a tarefa de representantes do Senhor na obra sublime de elevação, não basta o título externo, com vistas à escola religiosa. Indispensável é a obtenção de bênçãos do alto, por intermédio da execução de nossos deveres, por mais difíceis e dolorosos. Até agora, conhecemos a saciedade na terra, o poder de dominar, governar, recusar e ferir, de fácil acesso no campo da vida. Raras criaturas, porém, fazem por merecer de Jesus o poder celeste de obedecer, ensinando a amar, contribuindo para o bem, de esperar, trabalhando, de ajustar desinteressadamente, sem a recepção de semelhantes recursos, que nos identificam com o trabalho divino e sem as possibilidades
de refleti-lo para o próximo, em espírito e verdade, pelo nosso esforço constante de aplicação pessoal do Evangelho, podemos personificar excelentes pregadores, brilhantes literatos ou notáveis simpatizantes da doutrina cristã, mas não testemunho de fé, mas não testemunhos dele. O que Emmanuel está dizendo para nós? A terra, como casa de reparação, onde nós temos a oportunidade, através do nosso esforço, de expiar todas as nossas faltas. Ou seja, todos nós somos espíritos que está experienciando a vida na terra porque precisa de trabalho para aprimorar todas as nossas facetas. É as facetas que nós deixamos por fazer, de nos aprimorar no campo da intelectualidade, e a faceta principal, de aprimorar no campo moral e espiritual. Jesus necessita de cooperadores fiéis para que possam, através do seu evangelho, dos seus ensinamentos, dos seus princípios e valores, trabalhar como verdadeiros educadores destas almas, que muitas vão às casas de oração buscar o recurso imediato. Mas, se lá encontrar um espírito preparado para ser cooperador do Cristo, irá receber não só o auxílio imediato, mas terá, neste ambiente de oração, a oportunidade de encontrar o verdadeiro professor, que irá trazer todos os recursos para que esta alma possa ser educada em todos os seus princípios, seja nos princípios éticos, morais, e assim consecutivamente caminhando para a evolução maior, que é a evolução do espírito. Mas antes, para que nós possamos alcançar todo esse propósito, conforme Emmanuel coloca aqui na mensagem, nós precisamos, como aqueles que se colocam à frente para dar o seu verdadeiro testemunho de educador, primeiro precisa conhecer a si mesmo. Depois, trabalhar arduamente na reparação de todas as facetas que precisam ser buriladas. E depois, dar o verdadeiro testemunho. Muitas vezes, o verdadeiro testemunho, no que se refere aos princípios deixados pelo Cristo Jesus, não exigirá de nenhum de nós apenas palavras, mas gestos e ações que possam estar sendo modelo e exemplo para aquela alma que precisa passar pela educação do Espírito. Então, se nós queremos verdadeiramente sermos cooperadores do Cristo Jesus, muitas vezes não se faz necessário ser excelentes pregadores, brilhantes literatos ou notáveis simpatizantes da doutrina cristã. Mas é preciso agir não só com belas palavras, mas com ações e atitudes que possam modificar a vida dos nossos semelhantes. E desta forma, nós estaremos contribuindo verdadeiramente com o Cristo Jesus, trabalhando no auxílio de todas aquelas almas cansadas, cansadas das palavras bonitas, cansadas das coisas do mundo e que ainda não foram de encontro a si mesmas. Cabe a estes espíritos
que se propõem a serem cooperadores do Cristo, ser o professor dessa alma. Porque todas as almas na Terra precisam de um professor, de alguém que as eduque, para que possa estar no mundo acreditando não pertencer ao mundo. Utilizar dos recursos que o mundo nos oferta, mas sem se apaixonar pelos recursos que o mundo coloca em nossa frente. Então nós precisamos estar todos os dias como partícipes de Jesus, nos educando primeiramente e depois prontos estaremos assim, como o Cristo Jesus, cooperando com o Pai, sendo o verdadeiro modelo para todas essas almas cansadas das coisas do mundo e distante das coisas do Espírito. É isso que Jesus espera de nós, que nós possamos dar o nosso verdadeiro testemunho onde quer que a gente vá, seja em casa, para nossa família, no ambiente de trabalho, seja na rua, seja na casa de oração. Nós precisamos ser ali representantes do Cristo Jesus, trabalhando na seara do Cristo como verdadeiro cooperador, modificando não só a nossa vida, mas abraçando para nós a oportunidade de modificação da vida dos nossos semelhantes. Só assim a Terra será um campo de bênçãos e de luz para nós e para todas as almas que, assim como nós, desce a Terra com a missão de trabalhar na modificação de si mesmos, de estar cada dia mais próximo da sua centelha divina, que é o Espírito. E daí, todos nós juntos estaremos contribuindo com o Cristo Jesus, o governador planetário da Terra, para a modificação do nosso campo mental, modificação do campo eletromagnético da Terra. E assim, todos nós alcançaremos a eterna felicidade, conforme os ensinamentos do Cristo Jesus. É o que nós temos para acrescentar numa mensagem que nos convida a trabalhar primeiro na nossa reparação íntima e depois buscar fazer pelo nosso próximo, auxiliar os nossos irmãos a seguirem dando o verdadeiro testemunho como cooperadores do Cristo Jesus. E agradecendo a Deus e a Emmanuel pela mensagem, a Jesus por todos os seus ensinamentos e aos benfeitores celestes que vêm até nós, contribuindo com a intuição para entendimento do texto, vamos neste momento vibrar com muito amor, paz e luz para a nossa comunidade, a todos que avizinham a nossa casa, a todos que moram no mesmo bairro, na mesma rua, que recebam as nossas vibrações de amor. Vamos vibrar por todos os templos de oração, que sejam escolas de aperfeiçoamento do caráter humano, fazendo com que as casas de oração sejam o porto seguro para todas as almas cansadas que vão em busca do alimento não só do corpo, mas da alma. Que lá possam existir verdadeiros cooperadores do Cristo, trazendo verdadeiros testemunhos da sua fé. Vamos vibrar com muito amor agora pela nossa família, aos que estão na morada terrena, que recebam as nossas vibrações de paz, de amor e de luz. Que o Evangelho do Cristo Jesus modifique não só a atmosfera, o ambiente doméstico, mas que modifique o coração dos nossos irmãos. Aos que foram convidados a retornar à morada maior, que receba as nossas vibrações de paz, de luz e de amor. E é chegado um momento onde nós vamos nos unir aos benfeitores celestes
para apresentar os nossos tutelados, aqueles que por vontade de Deus convivem conosco sobre o mesmo teto, que todos possam receber as bênçãos advindas do mais alto, que neste momento seja oportuno pedir o auxílio destes benfeitores amigos para contribuirmos com a limpeza da nossa casa, limpando cada cantinho do nosso lar, renovando as energias, renovando o campo vibracional da nossa casa. E por que não trabalhar na limpeza da nossa casa mental, retirando dali tudo aquilo que não é mais compatível com a nossa saúde física, mental e espiritual. E que todas essas energias que alcançamos no interior do nosso lar estejam presentes em cada cantinho do nosso quintal, que possa servir aos nossos animais de estimação, às nossas plantas. E vamos vibrar com muito amor pelo nosso ambiente de trabalho. Que esteja ali todas as energias para a modificação do ambiente, que o trabalho seja instrumento divino, onde nós possamos alcançar não só a prosperidade material, mas principalmente a prosperidade espiritual. E agora, nós vamos nos unindo às egrégoras maiores para sermos contemplados com o passe. Jesus, que o Senhor, através dos benfeitores celestes, derrame sobre todos nós a luz divina do passe. Que o passe seja um verdadeiro instrumento de tratamento e de cura, nos aliviando de todas as dores alucinantes, não só do corpo, mas da alma. Jesus, abençoe. Que o passe seja instrumento renovador de nossas forças para prosseguirmos as jornadas como o Senhor nos ensinou, orando e trabalhando no bem pelo bem. Que sejamos instrumentos capazes de testemunhar a nossa fé junto aos nossos semelhantes, de dar o testemunho de como o seu evangelho é capaz de modificar as nossas vidas, trazendo paz, luz, nos dando a oportunidade de buscar o caminho de retidão, de estar em paz com nós mesmos, buscando nos seus ensinamentos os princípios e os valores que nós precisamos para estar alcançando a verdadeira luz do Espírito. Que a água que foi colocada para ser imantada receba as energias do mais alto e que esta água se torne numa fonte de bênçãos e de luz, capaz de alimentar não só o nosso corpo, mas o nosso espírito, cuidando da nossa saúde, fazendo com que nós nos tornemos sadios não só do corpo, mas principalmente do nosso espírito. E agora, Mestre Jesus, nós rogamos pela sua assistência para emanar energias a todos os lares. Vamos vibrar paz e luz, Senhor, pelos lares que padecem pela enfermidade. Que as tuas mãos benditas possam curar todos aqueles que padecem da enfermidade em seus lares. Abençoe todos os seus familiares, para que possam estar sempre dando o suporte que o enfermo precisa. Vamos vibrar pelos lares que padecem, pela dor do luto, que o Senhor possa iluminar esses corações e que eles possam estar junto do seu ente querido através da prece. Vamos vibrar, Jesus, pelos lares que padecem, pela falta do trabalho, pela falta do pão de cada dia. Abençoe nossos irmãos, para que encontre o lar seguro, as bênçãos do pão de cada dia, que sejam assistidos em todas as suas necessidades, materiais e principalmente espirituais. Vamos vibrar pelos lares que foram desfeitos, pela mágoa, pelo ódio, pelo rancor. Que possa, Senhor, o seu evangelho modificar todos os corações. Que possam, através dos laços consanguíneos, construir pontes e laços de amor eterno,
baseado no perdão, na bondade e na fraternidade. E assim, vibremos por toda a nossa família universal, que todos possam alcançar as bênçãos da sua modificação íntima para dar o verdadeiro testemunho e ser cooperador do Cristo Jesus, modificando a Terra. E assim, com nosso coração cheio de gratidão, nós pedimos ao Pai para estar conosco no momento que nós pedimos a vós, Mestre Jesus, que nos ajude a ofertar o Pai a oração que o Senhor nos ensinou, que é o Pai nosso que estais nos céus. Santificado seja o vosso nome, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoai, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, porque Teu é o poder, o reino e a glória, sobre tudo e sobre todos nós. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Muito obrigada, Deus. Muito obrigada, Jesus, pelas bênçãos que recaem sobre todos nós durante o culto do Evangelho em nosso lar. Muito obrigada, Mãe, pelas bênçãos que a Senhora derrama sobre todos nós. Que assim seja.